Coquetel que eu vou te ensinar agora é um martini de chocolate branco. A gente vai usar para fazer ele um licor de chocolate branco. Vamos colocar gelo na nossa taça. Lembrando que esse estilo de taça não é servido o coquetel com gelo, então a gente coloca o gelo nela para baixar a temperatura e manter o meu coquetel mais tempo gelado, já que eu não vou ter o gelo dentro dessa taça. Vamos iniciar com 45 ml de vodka, 30 ml de licor de chocolate branco. E 30 ml de creme de leite. Vou colocar gelo na minha mini tin. Vamos fechar. E nesse momento você vai bater com bastante vigor. Eu quero deixar esse coquetel mais aerado e o mais cremoso possível para poder degustá-lo na taça. Então a gente vai certificar que a coqueteleira está bem fechada. Mão esquerda embaixo, mão direita em cima ou o contrário. E aí você vai pressionar e bater o seu coquetel. Se você quiser mudar um pouco o método do shake, você pode inverter e bater com bastante força. Esse é um outro método para você conseguir colocar bastante vigor, uma velocidade bacana para você deixar ele, ó, bem cremoso. Agora a gente vai dispensar o gelo e vamos filtrar o nosso coquetel. Uma dupla filtragem para a gente não ter nenhuma pedrinha de gelo, porque também é muito comum você ter cristais de gelo no drink. Desse modo a gente evita esses cristais. Pode ver aqui que, ó, ficam alguns cristais de gelo. Que se você não usar essa peneira, todos esses cristalzinhos eles vão para o seu coquetel. E isso também pode deixar o seu coquetel mais aguado, principalmente por você estar tomando ele nesse estilo de taça, que qualquer pedrinha de gelo aqui derreteria muito rapidamente. E para a gente finalizar, já que é um martini de chocolate branco, eu vou usar uma barra de chocolate branco e despejar algumas raspas por cima do meu coquetel. Tá aí, martini de chocolate branco.